Bom dia. E bom dia. Só beleza? Bom demais, né? Só vou. Deixa eu ligar minha câmera aqui. As pessoas querem entrar aqui também. Galera, aconteceu. Trazer um pouquinho aí, mas está de boa. Então vamos continuar falando um pouquinho sobre as leis de Newton. E aí, como é que vocês estão aí? Se organizando aí para voltar? O governo decretou que nós vamos voltar, né? Então, acredito que vai ter um mecanismo aí para quem não quiser voltar, assistir às aulas e tal. Mas, de certa forma, né, vocês têm. É interessante até então para vocês aí que estão concluindo, cara, ensino médio, fazer prova do Enem. É interessante que a gente tenha como trabalhar um pouco melhor para vocês, né? Por exemplo, eu estou enroladaço com a física para a gente terminar. Estou no livro 4 agora, né? Faltam, então, teoricamente, faltam 3 livros para terminar para vocês aí em 2, 3 meses. Pouca aula, né? O negócio não rendeu muito, mas espero que a gente consiga. Então vamos lá para as nossas leis de Newton. Deixa eu abrir o slide aqui para vocês, rapidaço. Coisa de. Então, ó, o que nós falamos, nós concluímos a nossa aula, a nossa 12ª aula do Física 4. Nós vamos aproveitar que nós estamos na Física 4, vamos dar sequência na Física 4 agora. Então, nós iremos para o nosso livro 4, aula 13, tá, gente? Aula 13. Nós paramos exatamente numa resolução de uma questão, né? Falando sobre a terceira lei de Newton, sobre ação e reação. Deixa eu espelhar a minha tela. E aí, nessa questão, né, teve muita controvérsia, porque foi o Enem de. Acho que foi o Enem 2018, 2018. Deixa eu espelhar aqui. Espelhar, já espelhei, deixa eu só. Então, todos os livros de física, né, exceto um livro, né, que nesse livro tinha como coautor um professor da Universidade lá do Sul, que questionou essa questão da ação e reação, que fez alguns experimentos e tal. E nesse livro não tinha, não trazia isso, mas até 2018. Toda vez que a gente tinha uma situação como essa, né? Então a figura a seguir representa o ventilador fixado em um pequeno barco. Em um pequeno barco. E deixa eu, algumas pessoas vão entrar aqui, deixa eu só para fechar. E em águas calmas de um certo lago, a vela se encontra em uma posição fixa e todo o vento soprado pelo ventilador atinge a vela. Então tem essa frase aí, todo o vento soprado, né? Então quer dizer que todo o vento que esse ventilador está aplicando é exatamente na vela. Nesse contexto e com base nas leis de Newton, é correto afirmar que o funcionamento do ventilador, aí como resposta nós teríamos
não altera o movimento do barco, e como justificativa para isso, nós temos que toda ação corresponde a uma reação, desde que hajam em corpos diferentes. Então, nessa situação, acreditava-se que todo o vento soprado pelo ventilador batia na vela, ele iria sofrer o quê? Ele ia bater e ia voltar, sofrer uma reflexão, né? Iria refletir na vela e iria voltar no ventilador. Então, não teria uma reação, porque o ventilador e o barco nessa situação configuravam um único corpo. Todo mundo aceitava isso, de boa aça, professores, universidade, o mundo todo aceitava. Até que, em 2018, na prova do Enem, no Exame Nacional do Ensino Médio, veio essa questão. Essa questão gerou bastante controvérsia, né? Porque, olha a situação. Eu acho que eu tenho até, inclusive, deixa eu ver se eu coloquei sim. Coloquei, inclusive, um vídeo. Em desenhos animados, é comum vermos a personagem tentando impulsionar um barco, soprando o ar contra a vela para compensar a falta de vento. Pica-pau faz isso, né? Pega até, eu não sei o nome tem um dispositivo que normalmente a gente vê isso quem usa lareiras, né? Nesses filmes que retratam regiões frias, que as pessoas acendem a lareira, tem tipo como se fosse um negócio, como se fosse uma sanfona, só que ele sopra ar, né? Você faz assim, como se fosse uma bomba de ar. Né? Eu já vi várias vezes isso no desenho Pica-Pau, lembro da minha infância de Pica-Pau fazendo isso. E alguns outros também desenhos animados na mesma coisa, para impulsionar essa vela e, consequentemente, ganhar mais velocidade. Mas o que nós estudávamos dizia que isso era impossível, porque a ação e reação só agem quando elas só atuam em corpos diferentes. Como o exemplo que eu dei de você segurar uma barra fixa, você puxa essa barra para baixo e, consequentemente, essa barra te joga para cima. É isso? Então, beleza. Algumas vezes usam o próprio fôlego, foles, é foles o nome disso, foles, ou ventiladores. Estudantes de um laboratório didático resolveram investigar essa possibilidade. Para isso, usaram dois pequenos carros plásticos, A e B. Instalaram sobre estes pequenos ventoinhas e fixaram verticalmente uma cartolina de curvatura parabólica para desempenhar uma função análoga à vela de um barco. No carro B, inverteu-se o sentido da ventoinha e manteve-se a vela a fim de manter as características do barco, massa e formato da cartolina. As figuras representam os carros produzidos. A montagem do carro A busca simular a situação dos desenhos animados, pois a ventoinha está direcionada para a vela. Com os carros orientados de acordo com as figuras, os estudantes ligaram as ventoinhas, aguardaram o fluxo de ar ficar permanente e determinaram os módulos das velocidades médias dos carros A e B, que eles chamaram de VA e VB, respectivamente, né? Para os mesmos intervalos de tempo. A respeito das intensidades das velocidades médias e do sentido do movimento do carro A, os estudantes observaram que. E aí, gente, o que a gente estaria pensando? Pô, show, o carro B vai movimentar, porque o ventilador no carro B está tendo a mesma situação, um funcionamento análogo a uma turbina de um avião. Ele empurra a massa de ar para trás. A massa de ar empurra para frente, então o carro B ele entra em movimento. Show! Né? Perfeito! O carro B, todo mundo concorda, é unânime que todo mundo concorda que vai entrar em movimento. Né? Por exemplo, para você andar de skate, você empurra o solo para trás e você vai para frente. Para você remar um barco, você puxa a água para trás e você vai para frente. Para você nadar, você empurra a água para trás e você vai para frente. Bom, óbvio, carro B, velocidade carro B tem. Aí você vai para o carro A, né? O carro B é unânime, vai ter velocidade, massa, pô, te acha isso irado. O problema é que a gente vai para o carro A. Porque o carro A simula aquela situação, aquela questão do vestibular que eu coloquei para vocês anteriormente. E para 99% das questões de outros livros,
O carro A não entraria em movimento, porque eu não teria reação, já que a ação está acontecendo em um mesmo corpo. A ventoinha, o ventilador, a cartolina e o barco configuram o mesmo corpo. Configura o mesmo corpo. Então, não sai do lugar. Então, a gente acreditaria que A não teria velocidade e B teria. Aí, a gente marcaria a letra A e tchau, e vai embora. Mas o problema não está aí. O problema é que em nenhum momento, né, ele nos disse, deixa eu ver se eu consigo clicar aqui e aparecer alguma coisa. Em nenhum momento do texto está trazendo para a gente que é uma situação ideal, mas... Cara, isso foi sacanagem, né? Isso foi uma situação muito, muito ruim, né? Uma situação que trouxe um desconforto, um questionamento dessa questão demais, demais, que foi muito questionamento, né? Mas, cara, aqui tá, é um vídeo de 2013. Aí. Carro B. Esse seria o carro B do Enem. A questão interessante é se o carrinho
anda ou não anda. Então vamos fazer o nosso experimento. E como a gente pode ver, o caminho é proporcionar em acordo com aquilo que a gente via no filme da Aquarela. O ar bate na vela e empurra o caminho. Bem, como é que nós podemos entender o que está acontecendo aqui? A maneira mais simples de entender é ver o que, que no final acontece com o ar. Inicialmente o ar é jogado contra a vela. Mas a vela reflete o ar. Ou seja, o ar bate na vela e se movimenta nesse sentido. Ora, se o ar que estava parado antes de ligar o ventilador está se movendo para cá, a terceira lei de Newton diz que o carrinho tem que sofrer um impulso em sentido contrário. Vamos ver mais uma vez se é isso. Então, galera, e aí, baseado nesse experimento, né, o INEP configurou que o carrinho A ele entra em movimento, porém, uma velocidade menor, nós vimos que a velocidade é menor que o carrinho B. E a resposta ficou a letra B mesmo. E aí fica naquele questionamento, né? Porque o que está acontecendo? Nem toda massa de ar que está sofrendo reflexão está voltando pelo mesmo sentido, né? Está batendo na vela, então está desviando um pouquinho, né? E nesse desvio um pouquinho faz com que elas não encontrem o ar que está indo, então elas vão agir na atmosfera em torno do carrinho. Aí age a terceira lei de Newton. Beleza? Mas é uma questão bastante contestada, tá? Mas, enfim, aí a resposta. Mostrei a explicação para vocês. Mais uma questãozinha só de para sustentar as nossas leis de Newton. Vocês encontram essas questões na aula 12 da Física 4, livro 3. O personagem Cebolinha, na tirinha abaixo, vale-se de uma lei da física para executar tal proeza que acaba causando um acidente. O que, que ele faz? Então, ele puxa essa toalha com uma determinada velocidade e os copos e os talheres ali, pratos e tal, nada é retirado. Nada sai do lugar, porque tudo em que está em repouso tende a permanecer em repouso. Tudo que está em movimento retilíneo uniforme tende a permanecer em movimento retilíneo uniforme. Isso é a primeira lei de Newton. Tá? Então, como os copos e os talheres estavam parados, continuaram em repouso. Aqui, mais uma questãozinha, né, do Federal de São Instituto Federal de Santa Catarina. Ele fala da questão de um paraquedista, que ele salta, né, só acelerar durante um intervalo de tempo, podendo chegar a velocidades na ordem de 200 km por hora, dependendo do peso e da área do corpo do indivíduo. Quando o paraquedista abre o conjunto paraquedas paraquedista, sopra uma força contrária ao movimento, que é capaz de desacelerar até uma velocidade muito baixa, permitindo uma aterrissagem muito tranquila. Aí ele faz algumas, né, sentenças para a gente analisar se essa sentença é verdadeira ou é falsa, e aí a gente consegue fechar esse tópico. A aceleração resultante sobre o paraquedista é igual à aceleração da gravidade. Ele quer saber se isso é verdade ou se isso é falso. Durante a queda, a única força que atua sobre o paraquedista é a força peso. Você não pode esquecer, gente, que ele fala que ele tem que há uma desaceleração nele quando ele abre o paraquedas. E eu não estou numa situação ideal, então tem a resistência do ar também. Se eu tirar a resistência do ar, aquele paraquedista ele se esborracha no chão. Tem a resistência do ar, ele está sofrendo resistência do ar. Não é uma situação ideal, então tome bastante cuidado quando vocês estiverem lendo uma questão e ver se essa questão traz para vocês essa frase.
Considere, despreze a resistência do ar, considere uma situação ideal, para que vocês possam não perder a questão. O movimento descrito pelo paraquedista é um movimento com velocidade constante em todo o trajeto. Nós vimos que não, né? Ele começa acelerado, ele abre o paraquedas, é desacelerado, depois ele desce com velocidade constante. Próximo ao solo, com o paraquedista aberto, já com velocidade considerada constante, a força resultante sobre o conjunto paraquedas, paraquedista, é nula, verdade? Se a velocidade dele é constante, ele está em movimento retilíneo e uniforme. Se eu estou em MRU ou estou em repouso, não há força resultante atuando sobre ele. Por que que não há força resultante? Porque a resistência do ar, que é contrária ao movimento dele de queda, nessa situação do paraquedas, está igualando a força peso. Então, a força resultante que atua sobre ele é nula. Então, essa aí é verdadeira. Próximo ao solo, com o paraquedista aberto, já com velocidade considerada constante, a força resultante sobre o conjunto paraquedas-paraquedista não pode ser nula. Se eu falo que a 8 é verdadeira, 16 não pode ser verdadeira, porque a 16 vai completamente contrária a 8. A força de resistência do ar é uma força variável, pois depende da velocidade do conjunto paraquedas e paraquedista. Além da velocidade, depende também da área, como foi dito no texto, depende da composição, tem várias situações aí, que vão influenciar, mas ele não falou que é unicamente. Ele falou, pois depende, perfeito, pois depende. Se ela falasse unicamente depende da velocidade, estaria errado. Né? Porque depende também da aerodinâmica do corpo, depende da área. Por exemplo, a resistência do ar que eu vou sofrer é muito maior do que a resistência que todos, alguns de vocês, acredito que qualquer um de vocês aí da sala, iriam sofrer. Devido ao que eu te falei, a Terra gosta muito de mim, né? Então ela me atrai com muita intensidade. E qualquer movimento que eu faça tentando me deslocar da Terra, a Terra vai sentir saudade e ela quer me manter parado. Você não sabe como que é difícil, né, lidar com esse sentimento de possessão que a Terra tem sobre mim. E aí, gente, a gente começa agora a falar das principais forças da mecânica. E aí nós já estamos na aula 13, já estamos no livro 4 de vocês. Nós vamos falar sobre todas essas forças, força peso, elástica, normal, tração e atrito. Depois nós vamos falar das aplicações das leis de Newton, né? Então aqui esse slide contempla todo o livro 4 para vocês. Quando a gente terminar esse slide, nós já estaremos lá naquela última aula do livro 4 de vocês. Vamos falar um pouquinho de peso? Então a primeira coisa que eu preciso saber de peso é que peso, por definição para a gente agora, é a medida da inércia de um corpo. Então, quanto maior a massa, maior o estado inercial. Ou seja, mais difícil vai ser para eu mudar a condição desse corpo. Tá? É uma grandeza escalar, né? É massa, não é uma grandeza vetorial. No sistema internacional de unidades, nós vamos usar o quilograma. A massa de um corpo, ela não é variável, ela não depende do lugar que você se encontra, então, para qualquer lugar do universo que você for, a sua massa permanece a mesma. Porém, peso é uma força de atração gravitacional, logo, ele depende da gravidade do local, então a força é uma força variável, que depende do campo gravitacional que nós estamos submetidos. Então, aqui na Terra, seu peso varia, e em qualquer outro planeta, seu peso também varia. Tá? Ele tem uma direção sempre perpendicular à superfície e ele é sempre aponta para o centro gravitacional desse planeta. Tá? Então, independente da região que você se encontra, o peso sempre será perpendicular a um apoio e sempre agindo para o centro gravitacional terrestre. Eu quero que vocês saibam que o peso de um indivíduo aqui na Terra varia com a altitude e com a latitude. Quanto mais alto você estiver, menor será seu peso. E quanto mais próximo dos polos você se encontrar, maior será seu peso. Então, peso e latitude são diretamente proporcionais. E peso e altitude são inversamente proporcionais. Tá?
Vamos falar um pouquinho sobre a força elástica ou lei de Hooke, ou algumas pessoas falam lei de Hooke, como queiram. A força elástica, o Enem já abordou uma questão falando sobre força elástica. Né? A força elástica é uma força de restituição. Como assim? Então quer dizer que se eu tenho um corpo elástico, seja ele uma mola ou seja qualquer outro corpo que tenha capacidade de sofrer deformação, se eu estico, ele tenta voltar. Se eu comprimo, ele tenta voltar. Então, sempre a força elástica é uma força de restituição. Sempre ele vai tentar voltar à condição inicial que ele se encontra. Então, se eu tenho uma mola, se eu estico essa mola, ela vai tentar restituir, voltar. Então, é sempre uma força de restituição. Se eu comprimir essa mola, ela também vai tentar voltar. Então, sempre ela vai agir contrária à ação externa que nós estamos fazendo. Tá? Aqui eu tenho situações para a gente entender. Então, se eu comprimir essa mola, ela tenta se voltar à formação natural dela. Se eu estico, ela também tenta voltar. Então, sempre nós vamos atribuir que é uma força de restituição. Tá? Eu tenho um simulador aqui. Vamos ver se eu abro um simulador aqui. Se eu consigo entrar para mostrar para vocês também. E aí a gente discute a lei de Hooke, né, sobre as molas. Tem um simulador, como se fosse um laboratório de física aqui para a gente, né, para a gente ter uma ideia. Né, vamos a um... Eu não vou mexer com energia ainda, não. A gente não falou de energia ainda. Eu acho que eu... Acho que eu tinha que... Acabei entrando, né? Deixa eu voltar aqui. Eu não quero... Como eu vou voltar? Galera, só para a gente entender aqui um pouquinho, né, sobre essa questão de força elástica, eu vou fazer o seguinte, né? Então, repare que eu vou aplicar uma força... Então, ó, à medida que eu aplico uma força, estão vendo o vetorzinho aqui da força aqui, olha só a força elástica, ela tem a mesma intensidade, porém contrária. Vamos ver a deformação sofrida pela mola. Agora, olha só, se eu mantenho essa força constante e aumento a constante elástica, vocês estão percebendo que a minha deformação está diminuindo? Ó, menor constante elástica, maior deformação. Maior, ó, se eu aumentar a constante elástica, a minha deformação diminui. Então, nós estamos percebendo que a deformação dessa mola ela é inversamente proporcional à constante elástica. Maior constante elástica, menor deformação. O que é essa constante elástica? Na realidade, essa constante elástica é determinada experimentalmente e ela depende da rigidez dos materiais que são constituídos essa mola. Eu posso falar que grosseiramente, vocês estão percebendo aqui no meu simulador... Quando eu diminuo a constante elástica, essa mola fica mais fininha. Quando eu aumento a constante elástica, ela fica mais espessa. Então, grosseiramente, eu posso dizer que quanto mais espesso, quanto mais grossa for essa mola, maior será a sua constante elástica. Para levar isso para o nosso cotidiano, para a gente tentar dar um entendimento sobre isso. Tá? Então, existe uma constante que a gente vai relacionar com essa força elástica. Então, a gente pode pensar o seguinte... que a força elástica, a partir de agora, vai ser igual a constante vezes esse x, que esse x é o quanto que ela vai deformar. De novo, gente, se eu vou usar essa deformação em centímetros ou em metros, depende da minha constante elástica. No sistema internacional de unidades, essa minha constante elástica ela é em newton por metro, mas não é uma obrigatoriedade. Então, lê o exercício, vê como é que está dando essa constante para a gente. Se ele der em newton por centímetros, a minha deformação vai ter que estar em centímetros. Mas se ele quiser trabalhar com o sistema internacional de unidades, eu vou ter que usar newton por metros. Não tem jeito. Se a minha constante elástica estiver em newtons por metro, a minha deformação sofrida, que vai ser x ou delta x, também deverá estar em metros. Então sempre olha para a constante para saber como que você vai usar essa deformação.
Gente, é extremamente tranquilo fazer esse tipo de exercício. Extremamente tranquilo. Vou fazer um para vocês, né? Eu não coloquei a mesinha, estou um pouquinho atrasado, acabei não colocando a mesinha digital. Mas eu vou fazer com meu mouse. Certa moda helicoidal, presa no suporte vertical, tem comprimento de 12 centímetros. Quando prende-se a mola, um corpo de 200 gramas, ele passa a medir 16 centímetros. Então, quer dizer, o que que eu tenho? Eu tinha 12 centímetros, que era o tamanho natural da mola, e ela agora passou a ter 16. Então, quer dizer que vai ficar feio, tá, gente? Estou sem a mesinha, mas eu acho que dá para entender. Então, quer dizer que delta x vai ser igual a 4 centímetros. Quatro centímetros. Tá? 4 centímetros. Ficou muito feio. Ficou muito feio. Parar de preguiça. Deixa eu colocar a mesinha aqui. Ficou muito feio. Não dá. Coisa rápida. Eu faço isso aí e a gente termina nosso bate-papo. Nós já estamos em força elástica, tá, gente? Ô, Jonassi, Oi. peso é uma grandeza vetorial? Vetorial. Beleza, vetorial. Gente, eu vou apagar aqui, tá? Vou fazer de novo. Então vamos lá. Primeiramente, vamos representar as forças que agem nesse meu sistema. Então, ó, quais são as forças que estão agindo aqui? Eu vou representar de vermelho a força peso. Vou colocar aqui, ó. Então aqui age a força peso. E também age também uma força contrária, essa força peso, porque essa força peso está esticando essa mola, e consequentemente nós já vimos naquele simulador que vai existir uma força aqui para cima, então. De mesmo modo, né? Mesmo modo, mesma direção, porém em sentidos opostos, que é a força elástica. Então aqui no meu sistema eu tenho duas forças agindo, a força peso desse bloquinho e a força plástico. Então, força peso. Professor, Oi. uma pergunta. Caso uma questão perguntasse a força elástica nesse momento que a mola está imprimindo, você teria que só calcular a força peso do objeto? E acabou. E E acabou, acabou. né? Porque a mola só daria contraponto à força do peso do objeto. Acabou. Isso, perfeitamente. Era só para tirar isso da cabeça. Obrigado. Sim, de nada. Então, vamos calcular a deformação que ela sofreu? A deformação que ela sofreu, gente, é igual. Ela tinha 12 centímetros para 16, então ela deformou 4 centímetros. Ele vai dividir isso por 100 para transformar isso em metros, né? Já que ele quer, ó, Newton por metro. Então, eu já tenho a minha deformação. Outra coisa importante, eu preciso saber minha força elástica. E como o Murilo perguntou, e eu afirmei, a força elástica é igual ao peso. Então, essa força elástica que age nesse meu sistema é igual à massa desse corpo, tem que estar em quilograma, vezes a gravidade. Ele não nos disse, então a gente usa 10. Então, quer dizer que essa força elástica dele aqui. Ele disse, pô, ali no dado. É 10 mesmo. Cadê? Ah, tá Tem aqui, ó. ponto? Show. 2 N. Pronto. Então agora eu tenho, ó, a força elástica, tenho a deformação do meu corpo. Vou juntar essas duas coisas. Aonde? Força elástica é igual a constante vezes x ou delta x. Eu vou usar delta x. Mas tanto faz. Ah, gente, alguns autores utilizam menos aqui na frente. Por quê? Só para dizer que a força elástica é contrária à ação realizada. Se você estica, ela tenta comprimir. Se você comprime, ela tenta esticar. Então, aquele sinal negativo que vem na frente ali, ó, da lei de Hooke, é só para dizer para você que a força elástica é uma força de
reconstituição, uma força reconstituidora. Tá claro isso? Mas não influencia em nada o nosso cálculo. Então, eu tenho dois aqui, que eu já tenho isso. Eu não tenho esse cara aqui. E tenho aqui que vale 0,04. Então, quer dizer que a minha constante elástica vai ser igual a 2 dividido por 0,04. Galera, você está de sacanagem. A gente não sabe resolver isso aqui, né? O que nós vamos fazer? Tem divisão de números decimais. Eu vou igualar a quantidade de casos decimais. Ó. 2,00 é a mesma coisa que 2. Então, eu tenho 2,00 dividido por 0,04. O que você faz? Esquece que existe vírgula nesses números. Vou apagar. Então, agora, esses meus números aqui agora se tornou 200. Vou apagar aqui essa vírgula. E esse aqui se tornou o quê? 4. Porque 0 à esquerda não serve para quê? Serve para nada. É igual física para vocês ano que vem. Serve para quê? Para nada. Ninguém vai para engenharia aí. Ninguém vai para exata. Todo mundo para biomédica aí. Que bom, né? Que bom. Então, 200 dividido por 4 vão ser igual a 500 newton por metro. Poxa, 500 newton por metro. Porra, transformando a notação científica, a gente já mata aqui, ó, 5 vezes 10 ao quadrado. Suave para fazer, né? E lembrar que vocês tinham dificuldade para fazer isso no primeiro ano. Eu lembro, tá? Lembro muito bem. O William ainda, antes de tomar Roacutan, cheio de espinha ainda. Agora o William tá malhado, tomou Roacutan, tá com a pelezinha, tá diferenciado. Não, William? As meninas, cada vez que passa mais bonito, os meninos também. Eu falei para vocês que vocês iam ficar mais bonitos no terceiro ano, né? Falei, a tendência agora é cada vez melhor. Falei para vocês, vocês não acreditavam em mim? Tá? Cada vez mais bonito. Fica tranquilo, que é a ordem da vida. Galera, olha só. Por hoje, então, nessa aula chegou o fim. Desculpa pelo atraso, tá? Sem previsto aqui, mas desculpa. Nós temos mais uma aula hoje de química, tá? A gente vai continuar equilíbrio químico. Vamos continuar equilíbrio químico. Show? Já falei para vocês de KP e KC, nós vamos continuar. Então, nós vamos para outra aula. Se vocês tiverem alguma dificuldade em algum exercício, tem que pontuar para mim, tá? Usa essas aulas para tirar dúvida. Aí eu abro o livro e a gente faz ao vivo. Galera, ó, tamo junto. Até daqui a pouco. Fui!